Olá, bem-vindos a mais uma rubrica da Bundesliga. Hoje o nosso tema vai ser o Benfica e os melhores jogadores dos últimos 10 anos. Nos últimos anos, o Benfica conquistou variedíssimos títulos, mas para conquistar títulos não só é necessário ter uma excelente estrutura e estabilidade. De facto, isso é fundamental e importante, isso não existe dúvida. Mas, acima de tudo, o que é necessário? É necessário ter grandes, grandes jogadores. É preciso ter matéria-prima para a qual possamos trabalhar. E, de facto, isso não tem faltado ao Benfica. Jogadores de enorme qualidade que têm acrescentado uma enorme valia àquilo que é o nosso campeonato. E o campeonato português está recheado de excelentes jogadores e o Benfica nos últimos anos tem contribuído muitíssimo para isso. Por isso, nós escolhemos hoje um determinado conjunto de jogadores por posições que julgamos ser aqueles que tiveram o melhor desempenho. Desde Jonas, Di Maria, Saviola, Aimar, que saudades de Aimar por acaso. Magia, magia, puro número 10. Quer passando por Júlio César, Coentrão. Jogadores que tinham aquilo que os benfiquistas dizem que é jogar à Benfica. E esses jogadores tinham essa mística. Mística que o Porto teve na década de 90 e nos inícios dos anos 2000 e que o Benfica gradualmente tem vindo a ganhar também nos últimos tempos. Por isso, pessoal, convido-vos a ver aquilo que é a nossa escolha. Bora lá. De facto, não foi fácil, mas pensamos nós que estes são os melhores jogadores. Talvez poderão ser exatamente mesmo os melhores jogadores, mas foram aqueles que tiveram o melhor desempenho. Estamos a falar de jogadores que muitos deles, hoje em dia, ainda estão nos melhores campeonatos. La Liga, Bundesliga, Premier League. Titulares de grandes clubes, como o City, Dortmund, e que já passaram por Barcelona e Real Madrid. E outros também que vieram terminar a sua carreira no Benfica. Por isso, vamos lá fazer a nossa escolha. Começamos logo pela baliza. E aí, a qualidade é tanta que até assusta. Difícil mesmo fazer a escolha. Oblak, Ederson, Júlio César. Oblak, meia temporada no Benfica. Retirou a titularidade ao Arthur, na época de 2013-2014. Foi considerado o melhor guarda-redes da Liga Portuguesa, dobradinha e finalista vencido da Liga Europa. Na temporada seguinte, vendido ao Atlético de Madrid. Grande negócio do Benfica. Já foi considerado 4 vezes o melhor guarda-redes da Liga Espanhola e, na minha opinião, atualmente é dos melhores guarda-redes do mundo. Ederson, temporada e meia no Benfica, 2015 a 2017. Dois campeonatos, uma taça da Liga e uma taça de Portugal. Júlio César, jogador enorme, muito acarinhado pela massa associativa. Veio terminar a sua carreira no Benfica. 4 temporadas, duas delas de enorme qualidade. Estamos só a falar de um jogador que em 2010 foi só unicamente considerado um dos melhores guarda-redes do mundo no famoso Inter do José Mourinho. Exatamente como tinha referido. A escolha aqui não é nada fácil, mas nós escolhemos Ederson. Na minha opinião, Oblak atualmente é melhor, mas no tempo de Benfica, Ederson foi melhor. Defesa esquerda, Grimaldo. Formação de Barcelona, 6 temporadas no Benfica, 5 já de grande afirmação no 11. 3 campeonatos, uma taça de Portugal, uma taça da Liga. Coentrão, 2007 a 2011, com empréstimos sucessivos, faz boas 2 temporadas, digamos, 2009 a 2011, 1 campeonato e 2 taças da Liga. E na altura, Coentrão era extremo esquerdo e foi adaptado a lateral esquerdo. Aqui a nossa escolha vai para Grimaldo. Mostrou sempre, sempre uma enorme regularidade. Defesa direito, também não é nada fácil da escolha. Nelson Semedo, produto da formação. 1 temporada e meia ao serviço do Benfica, com excelente regularidade. 2 campeonatos, uma taça de Portugal, uma taça da Liga, vendido ao Barcelona. Maxi Pereira, 8 temporadas no Benfica, mais 200 jogos, 3 campeonatos, uma taça de Portugal, 6 taças da Liga. Jogador enorme, de raça, compromisso, de facto deixava tudo em campo. Aqui, nós escolhemos Nelson Semedo. E unicamente uma questão mais pessoal, porque eu gosto mais do estilo do Nelson. Mas a escolha de Maxi Pereira seria igualmente válida. Defesa central, Luizão, David Luiz, Rubén Dias. Luizão, estamos aqui a falar do eterno capitão, não é? Símbolo do Benfica. Mais de 15 temporadas, mais de 500 jogos, 6 campeonatos, 3 taças de Portugal, 7 taças da Liga. David Luiz, 2 temporadas e meia ao serviço do Benfica, assim com, digamos, maior fulgor. Apesar de ter feito um bom desempenho, acho que ficou muito ligado aos famosos 5-0 do Futebol Clube do Porto, onde foi adaptado a lateral esquerdo. E aí, o Hugo agradeceu. Rubén Dias, produto da formação do Benfica. 2 temporadas de grande nível. Grande maturidade defensiva num jogador tão jovem. Nesta última temporada, foi vendido ao Manchester City. Não tenho dúvidas nenhumas, se de facto o Rubén Dias não tivesse sido vendido ao Manchester City e tivesse ficado no Benfica, poderia ter sido de facto um verdadeiro símbolo. Tal, exatamente igual como o Luizão. É inegável a sua qualidade e o seu potencial. A nossa escolha aqui cai em Luizão, ajudado por Rubem Dias. Médio esquerdo.
Di Maria, três excelentes temporadas no Benfica, 2007 a 2010. Um dos melhores jogadores argentinos da sua geração. Jogador de classe mundial. O resto é história. Após a sua saída do Benfica, Real Madrid, Manchester United, PSG. Gaetan, seis temporadas de serviço do Benfica. Excelente desequilibrador. Mais de 250 jogos, três campeonatos e enorme qualidade. E aqui acho que Gaetan teve azar porque caiu no mesmo sítio que Di Maria, chegasse à mesma posição, porque esta posição já tem um dono. Di Maria. Médio direito, Sálvio. Oito temporadas, mais de 260 jogos, cinco campeonatos, duas taças de Portugal, quatro taças da Liga, um driblador, um fantasista. Pizzi, sete temporadas, mais de 280 jogos, 70 golos, quatro campeonatos e uma taça de Portugal. Eu, sinceramente, não sou fã do estilo de jogo de Pizzi, apesar de entender a sua importância naquilo que é o jogo do Benfica. Por isso, a escolha cai em Sálvio. Muito importante no sucesso do Benfica nos últimos anos. Médio centro. Mais outra dor de cabeça. Enorme qualidade. Mais outra escolha difícil. Matic. Chegou ao Benfica envolvido no negócio de David Luiz, do Chelsea. 5 milhões de euros. Duas temporadas e meia no Benfica, de enorme qualidade. Jogador de classe mundial, também como Di Maria. Que é que não se lembra do enorme gol marcado ao Futebol Clube do Porto? Witzel. Só teve uma temporada no Benfica, mas o suficiente para deixar a sua marca. Jogador enorme. Aimar. Fantasista. Requinte. Magia nos pés. Talvez no último, o último verdadeiro número 10. E talvez mesmo o último. Cinco temporadas no Benfica. Feja. Sete temporadas no Benfica. Fundamental e muito importante naquilo que foi a caminhada do Benfica no Tetra. Saiu pela porta pequena. Eu acho que não lhe foi dado o devido valor. E aqui, para médio centro, a nossa escolha recai em Matic e Aimar. Grande trabalho, grande compromisso, ajudado por aquilo que é pura magia. Na frente de ataque, avançados. Todos excelentes, mas excelentes jogadores de enorme qualidade. Mas existem, de facto, dois que se destacam. E acho que aqui os benfiquistas e amantes do futebol em geral, sem dúvida, que irão concordar 100% com as nossas escolhas. Primeiro, Óscar Cardoso. Sete temporadas de serviço do Benfica. Quase 300 jogos, mais 170 golos, duas vezes o melhor marcador da Liga, uma vez o melhor marcador da Liga Europa, melhor marcador estrangeiro de sempre do Benfica. E Jonas. Jonas chega ao Benfica com 30, 31 anos. E quando todos pensavam que iria ser um enorme flop, torna-se só, mas só, o melhor jogador de sempre do Benfica. Cinco temporadas, mais 180 jogos, mais 130 golos, duas vezes o melhor marcador da Liga. E duas vezes o melhor jogador do campeonato. Acho que os números falam por si. Ah, e outra coisa. Este jogador, Jonas, chegou só a custo zero. Por isso, este será o nosso 11. Ederson na baliza, defesa esquerda Grimaldo, defesa direita Nelson Semedo, centrais Luizão, Rubem Dias, médio esquerdo, extremo esquerdo Di Maria, médio direito, extremo direito Sálvio, Matic. Aimar no meio-campo e na linha da frente, na frente de ataque, Cardoso, ajudado por Jonas. E esta é a nossa escolha. Como diria Jorge Jesus, seria um 11 completamente arrasador e certamente iria jogar o triplo. A nossa escolha até pode ser um pouco, digamos, controversa, mas vale o que vale. Mas é a nossa opinião. Qual seria a vossa escolha? Um abraço e até à próxima. Futebol.